enormously, continuously. Beleza, pessoal, perdido de Shadow. A gente tá aqui no Family Camp. Eu vou mostrar um pouquinho aqui. Tem um parquinho para as crianças. Aqui é os chalezinhos, depois eu vou fazer um vídeo lá. Aqui é banheiro, aqui é pia. Aqui tem uma churrasqueira também, fica disponível para utilização. Aqui são quartos também para alugar. Tem uma rede, que é o banheiro masculino com água quente. Tem bastante chuveiro aí, pra tomar banho. Aqui tem um salão também que fica disponível para uso. Tem micro-ondas, televisão para quem quiser assistir. Vou pausar aqui também. Aqui tem pia para escovar dente, fazer barba, quem quiser. Banheiro feminino aqui. A Anny tá tomando banho lá. Ali tem outra pia também, pode ser utilizada. E depois eu vou deixar um link aí para quem quiser vir ficar aqui. Tem um WhatsApp também, eu coloco no final do vídeo. E não esquecer que aqui é no meio da serra. É 3 horas da tarde, olha como que tá o tempo. Tava um sol até agora. Aqui é os outros chalezinhos. Tem a mesinha aqui. A fogueira ali a gente vai pra lá agora. Vai pegar uma varetinha pra fazer uns marshmallow. Mostrar por dentro. Toda iluminação, aí tem colchão. Tem tomada. A vista é essa. Esse é do índio. Que cobra? Acende a luz. Esse aqui acho que é para 4 pessoas. Dá pra morar aqui. Bastante tomada. No banheiro tem secador de cabelo também. Os banheiros são lá, É, tem churrasqueira. banheiro, churrasqueira, chuveiro quente. Brinquedo para as crianças. Tem um limãozinho. Tem limão aqui, ó. Já pega o limão. Já acende a churrasqueira. Ali é o parque aquático. Agora a gente vai comer umas goiabas. E preparar as varetas para passar marshmallow. O nosso é o último lá. E tá frio, previsão de 13 graus. Zero? Tô pegando as goiabas aqui. Pra fazer as varetinhas pro marshmallow. Aqui as fogueiras.
Tem grelha também, dá pra assar as coisas. A gente trouxe batata doce, trouxe feijoada. Tem lenha também. Aqui atrás tem uma represa. Deixa eu ver se dá pra ver. Tem uma represa ali. Nossa, é o último lá. Só tem a gente aqui. Normal step. Continuous step. Isso, come agora o marshmallow. Mas é assim que assa, né? É, Olha lá, ó. é bom pra acender o fogo, só se for. Ó, vai.